cidades de Minas Gerais vão receber R$ 2,3 milhões para ações de socorro e assistência às vítimas da chuva. Nós temos que acelerar a transferência. Os recursos serão empregados no reestabelecimento de serviços essenciais e na reconstrução de áreas atingidas. Os municípios terão prazo de 30 dias para prestar contas da aplicação dos recursos e da execução das obras. As adesões ao seguro rural aumentaram no ano passado se comparadas ao mesmo período de 2010. O número de contratos firmados saltou de 52 mil para 57.800. A repórter Ana Gabriela Salles está ao vivo no Palácio do Planalto com o secretário de Política Agrícola do Ministério da Agricultura e tem os detalhes. Ana Gabriela, boa noite. Boa noite, Renata. E o estado que liderou a aquisição do seguro rural em 2011 foi o Paraná. Só para o estado, o governo federal liberou mais de R$ 70 milhões. Ao meu lado, o secretário Caio Rocha tem mais detalhes. Boa noite, secretário. Bom, por que houve esse aumento na adesão ao seguro rural em 2011? Boa noite, Gabriela. O seguro rural teve esse aumento significativo em 2011 em função da importância que o governo federal, que a presidente Dilma tem dado, a subvenção desse instrumento de garantia que o produtor rural tem hoje. São R$ 253 milhões que foram colocados à disposição para 72 culturas através de um processo de credenciamento de seguradoras vinculadas aos bancos. Então, isto faz com que o produtor rural que tem interesse em fazer o seguro hoje, ele pode se dirigir a uma agência bancária, onde tem a seguradora vinculada que está preparada para fazer o seguro agrícola, porque nem todas fazem seguro agrícola, e estão amparadas, portanto, pelo programa. E a subvenção cresceu para 253 milhões, contra o valor do ano passado, que era 193 milhões, e também a área segurada hoje é de 10 milhões e 300 mil hectares. Como funciona o seguro rural e em que condições o agricultor pode receber o dinheiro? Ele pode receber o dinheiro em função de eventos climáticos que venham a ocorrer. Ou a estiagem, como foi agora no sul do país, que atingiu Paraná, Rio Grande do Sul, Santa Catarina. Só lá, entre o seguro rural, a subvenção e a questão do próprio Proagro, foi quase R$ 1 bilhão que o governo federal disponibilizou para indenizar essas famílias. Também a questão do granizo, como houve a questão da uva no Rio Grande do Sul, é outro exemplo, onde o seguro também foi acionado, ou os exemplos das enchentes, como Minas Gerais, Espírito Santo e Rio de Janeiro, são casos típicos do uso do seguro rural, que deu a garantia de parte da renda do produtor rural. E que tipo de culturas tiveram mais subvenção no ano passado? As culturas que tiveram maior subvenção foram, em primeiro lugar, a soja, com quase R$ 100 milhões, porque é a cultura mais plantada. A segunda cultura que teve uma participação efetiva e muito forte foi a questão da maçã, da laranja, foi a terceira, e o milho. Essas foram as culturas que tiveram maior procura para fazer a subvenção do seguro. E para a gente encerrar, como o agricultor pode contratar o seguro? Olha, o produtor rural, ele pode procurar uma agência bancária, procurar uma seguradora que esteja credenciada junto ao Ministério da Agricultura, que já pôde passar todos os pré-requisitos necessários para a sua contratação e poder, então, ter direito a ter parte do seu prêmio pago pelo governo federal. Muito obrigada pela entrevista. Voltamos ao estúdio. Obrigada, Ana Gabriela.